Que ela quer o carro da Joelma? Prédio. É aqui que tem que trazer ela. Eu ficava horas com ela aqui. Olha, olha. Vai, vai, Chloe, vai, vai. Ai, que problema. Senta, Glória, com ela. Aí ela não gosta, quer ficar só. Ótima! Pisa, Chloe, pisa, pisa. Viva! Vai, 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 lá, lá, lá. Senta, pega, pega o volante, pega, é seu. Vai, vai, vai. Vai, olha o carro, olha o carro. Bárbara, ela quer ir. Vai, vai, eu sou eu. Não empurra ela, não.